Bom dia, flores do dia. Mais um dia aqui da nossa mini obra. Hoje vai montar o guarda-roupa. Então o que que a gente tá fazendo? Tá fazendo um faxinão aqui. Vamos começar lavando aqui a sacada, né? O Teto já jogou uma aguinha aqui, então eu vou lavar as janelas, tudo por fora. Por dentro a gente vai limpar. Aí já tirei todas as coisas do Arthur, tudo. A gente vai fazer um faxinão pra poder montar o guarda-roupa e tá tudo limpinho. Vamos lavar o chão. E é isso aí, vamos pra mais um dia. Já se inscreve no canal, deixa o like do amor. E principalmente também, gente, acompanha lá no Instagram, porque muita coisa já tá rolando por lá. Então, vem com a gente nessa faxina. You gotta listen up, there's not a thing that I can't get from you. Boy, I don't need that much, need that much. How can I tell you what I wanna do? I never needed you to give me things. I never needed gifts or diamond rings. All I ever need, I need, I. All I ever need is here with you. This place where we can go, where it's all shining like the snow. Listen to your heartbeat, don't you know that I just wanna be with you. Baby, there is a place where we can go, where it's always shining like the snow. Listen to your heartbeat, don't you know that I just wanna be with you. Oh-oh. Oh, I can't get enough, get enough. Don't ever let me be away from you. I'm gonna hold you tight, 'cause you're the only thing that I can't lose. I never needed you to give me things. I never needed gifts or diamond rings. All I ever need, I need, I. I just want you. You get me things, but I don't care. Be there is a place where we can go, where it's all shining like the snow. Listen to your heartbeat, don't you know that I just wanna be with you. Baby, meninas, que sacrifício pra limpar esse berço aqui embaixo, vocês viram? Eu comprei esse espanadorzinho ali, ó, pra limpar aqui, mas tava muito sujo, não deu conta não. Ainda bem que esse aspirador tem um caninho, que é curto também, eu já tô providenciando um extensor pra ele. E aí eu limpei ali embaixo, virei os dois lados. Queria passar um paninho com álcool ali dentro, mas acho que vou ter que pegar um cabo de vassoura, enrolar, ó, pra poder passar o paninho. Mas o berço tá todo limpinho, ó. Limpei com álcool. Aqui podia ser solto uma partinha, né, gente? Tive uma ideia. Acho que eu vou desparafusar um desse aqui. Um assim do canto, sabe onde o Arthur não deita? E aí, toda vez que eu quiser limpar, eu só removo e limpo, e depois eu ponho no lugar. Porque, gente, só Jesus, e pega um pó danado. Mas vamos que vamos, né? Já limpei aqui a cômoda dele.
Aí, por dentro tá limpinho, só tá bagunçado, tá, gente? Porque eu fui enfiando tudo aqui dentro, as coisas que ficam aqui em cima, pra não ficar pegando pó. E aí eu limpei, ó, passei esse... Nossa, eu tô amando esse destaque. Muito bom, muito bom. E o cheiro que tá aqui, maravilhoso. Aí agora eu vou passar um pano molhado no tecido, né? Porque eu limpei, eu passei espanador, vocês viram já. Mas agora, como é a faxina final, pra não ficar nenhum pozinho. E o homem da melancia tá passando, né, gente? Porque amanhã é 24 de dezembro, eles querem vender melancia pro povo. Aí é isso, então eu tô começando de cima pra baixo, vou subir ali no puff e vou limpar a televisão. O Cleiton tá lá cuidando do Arthur um pouquinho. Aí eu tô adiantando, porque depois a gente vai lavar o chão pra finalizar, né? Aí ele vai esfregar aqui em volta da box com o sapólio. Quero deixar tudo limpo já pra entrar o ano com o quarto limpinho. Olha a bagunça que tá em cima da cama. Mas é isso aí. E agora, então, agora eu vou limpar aqui o tecido. Bom, gente, pra limpar o tecido, eu vou usar esse sequito que eu comprei. Ele tá novo, eu nunca usei. Então eu ia passar um pano, mas já como ele tá novinho, eu só molhei, né, pra amolecer. Aí eu vou borrifar um pouquinho desse higienizador aqui da Cif, que ele é com álcool, tá? Só pra realmente tirar qualquer poeirinha, qualquer bactériazinha que possa ter aqui, ó. Want the mood to be right, keeping it low in the night, yeah. So long. Bom, pessoal, já limpei aqui a parede. Saiu limpinho o móvel, viu, gente? Achei que ele ia sair mais sujo, mas não, ficou bem limpinho. Foi só acho que poeirinha leve mesmo, como já tinha tirado o pó, né? E eu tô sempre dando uma manutençãozinha. Se você vai colocar tecido, gente, atenção com a limpeza, tá? Acho que até com papel de parede, eu não sei porque eu não tenho. Mas é sempre bom limpar, principalmente aqui, ó. O berço do Arthur fica aqui, ó. Não posso ter pó de forma alguma. E aqui bate muito pó por conta da sacada. Então é importantíssimo manter a limpeza. Deixa, sei lá, um refilzinho do mop pra isso. Enfim, ou um paninho mesmo, uma fraldinha. Qualquer coisa que vocês acharem assim mais fofinho, pra poder passar, fica mais fácil, né? Aí já limpei aqui a prateleira, já limpei ali a televisão, né? Tava bem marquinhas de dedo. E aí agora eu vou afastar todos os móveis do Arthur pra lá. Vou esperar o Cleiton subir, né? Ele foi tentar fazer o Arthur dormir. E aí quando o Arthur dormir, aí a gente vai lavar o lado de cá. Aí eu já vou trazer pra cá os móveis e a gente vai arrastar a cama pra cá pra lavar lá. E já colocar tudo no lugar, já lavei a cortina. Vou pôr só pra secar aqui no varão, ó. Já colocamos o varão de volta. E aí ela vai secar aqui no lugar e vamos deixar tudo limpinho pra montagem do guarda-roupa mais tarde. Ele vai vir mais tarde montar. E aí a gente só vai instalar a cabeceira e a prateleira depois que montar o guarda-roupa, porque ele é um pouco mais estreito. Eu quero ver o quanto eu puder mais chegar a cama pra lá, melhor pra eu poder deixar um espaço mais vago aqui, porque se tudo der certo eu quero pôr uma poltrona ali pra ajudar, né, pra gente sentar, pra conversar, pra amamentar, pra tudo. Uma poltroninha pra evitar ficar sentando na cama. Mas se der, se não der também, continua tudo do mesmo jeito e tá tudo certo. Então é isso, gente. O chinelo da Karina ali, né? Onde vai? Os seus filhos também são assim? Porque onde vai tem chinelo dela, ó, espalhado pela casa. Então eu vou esperar o Cleiton subir. E aí a gente vai lavar o chão, né? Ontem eu já dei uma varridinha. Então, bora continuar. Porque a faxina aqui tá excelente, gente. Tá dando até um cheirinho mais gostoso. A outra coisa que eu esqueci de mostrar pra vocês ontem, o meu irmão colocou um lustre aqui, ó. Na verdade, a gente ia colocar um ventilador de teto lá do quarto das crianças. Vocês lembram que lá tinha um ventilador de teto? E aí a gente ia colocar o ventilador de lá aqui, porque lá não pode usar, né, por conta da beliche. E aí não deu certo, ele não funcionou. E foi uma bagaceira, ele foi tentando, não deu certo. E aí a gente quer pôr um ventilador de teto aqui, mas como eu não vou comprar por esses dias, aí eu instalei essa luminária. Inclusive instalei uma igual no quarto das crianças, ó. O colchão tá aqui porque a cama dele ainda tá pra arrumar, tá, gente? Ó. Só que a dele a gente colocou uma lâmpada de filamento, tá vendo? E aí a gente colocou igual, só falta só fechar ali em cima. E aí ficou assim. Ficou essa luminária aqui que eu achei que ficou bem delicada, bem bonitinha. E ficou igual no quarto das crianças. E vocês vão me perguntar de onde é essa luminária. É a mesma que tem na minha sala. E é da loja, gente. Eu vendia dessas luminárias.
Mas não adianta me pedir, porque as duas últimas que tinha, eu estou usando aqui no quarto, então não vai ter mais pra vender. E muita gente tá me perguntando da loja. Sim, gente, eu vou voltar em 2020 com a loja, só não sei quando. Eu só tô me reorganizando pra fazer essa volta aí com tudo legal pra vocês, tá bom? Então, pra quem não conhece, eu tenho essa loja aí, que eu vou deixar o Instagram pra vocês. Só que ela tá pausada porque, né, N motivos. E assim que eu me organizar melhor, eu volto com a loja, tá bom? Então, bora lavar esse chão. Written down the words to say, it is time. I've been waiting 5 days to explain how you make me feel inside, baby. Got it all figured out, wanna do this right. There's a doubt in my mind, baby, you're the one. And tonight I am going all the way. But when you touch my hand, goes away, yeah. The things I planned, the things I would say. Now I keep rambling on, I sound so cliché, yeah. What I am trying to do is say I love. Olha lá, gente, como ficou limpinho, tá vendo, ó? O rejunte voltou à cor normal. Ó, tá, aqui tá sujo ainda, tá vendo, ó? E aqui já é o limpo, ó. Agora a gente vai afastar a cômoda pro lugar dela e limpar ali o lugar do berço. Shiver inside, doesn't show, but my nerves are inside out. It's because you're not worth less than perfection. Ooh, thought it was in my hands, now I'm all confused. Turning gold into sand, don't know what you do to me, all I know. Bom, pessoal, faxina finalizada. Tá tudo ali em cima da minha cama, né? Aí a gente já aproveitou e fez um faxinão aqui no quarto das crianças também. A gente lavou tudo aqui, ó. Deixei o balde aqui, porque o seu Antônio chegou pra começar a montar o guarda-roupa. Olha como ficou limpinho o piso lá do quarto, gente. Nossa. Aí eles estão trazendo as caixas, ó, pra lá. Não vou nem mostrar, porque tá uma zona que só Jesus. Mas aqui tá tudo limpinho. Vai sujar de novo, mas pelo menos o grosso a gente limpou, né? Então, assim, a gente puxou o guarda-roupa pra frente, eu lavei tudo ali atrás. Aí puxou a cama pra cá, já lavei. Eu só não tirei o guarda-roupa do Caio e da Karina do lugar. Porque se eu arrastar ele, ele vai virar pó. Ele vai cair. Então, tá tudo limpinho, ó. E agora o seu Antônio maravilhoso. Fala oi, seu Antônio. Oi. Maravilhoso. Chegou agora o meu montador da vida. Uhum. Vou deixar o contato dele aí, tá, gente? E ele vai montar o guarda-roupa pra gente. Depois do dia 20 agora. Isso, só depois do dia 20 de janeiro ele volta a atender, tá? Porque ele vai viajar, porque ele é chique. Entendeu? Ele é chique. E ele merece, porque pensa no homem que trabalha. E é isso, eu vou mostrando pra vocês o processo, tá bom? You can take my breath away. Yeah, 'cause when you touch my hand, it all goes away.